Esse consórcio, além de resolver, também ajudar a resolver o problema da água atual, vai garantir a água no futuro aqui para Senador Canedo, possibilitando também a continuidade do seu crescimento. O Morumbi foi uma área historicamente esquecida. Como que vai ficar esse centro de reservação dessa região? Olha, não tem uma ação melhor, uma atitude melhor do que o Consórcio Sul para falar que essa gestão, de fato, não só se lembrou, como está valorizando ao máximo essa região sul, a região do Morumbi aqui em nossa cidade. Pelo que eu entendi, são 400 de reservação. Eu queria até passar essa pergunta para o Cainan, para a gente falar sobre que população esses centros vão atender. Bom, esse centro de reservações vai atender a região sul do município Senador Canedo. Nós conseguiremos levar água até na região do Morumbi, que é uma região que está localizada a mais de 12 quilômetros da região central do município e que não tem a infraestrutura necessária. Então, esses centros de reservação vão passar pela GO020, onde atenderá também vários empreendimentos em fase de investimento no município do Senador Canedo. Essa parceria com o público privado agiliza as coisas para todo mundo, né? É bom a gente relembrar que é um consórcio feito entre a prefeitura, vários empreendedores e também sob o olhar do Ministério Público. Isso realmente vai dar mais agilidade na execução dessas obras. E eu só queria aproveitar e fazer uma pergunta, né? Qual a participação do Ministério Público nesse projeto? Todos os anos a falta de água era um problema recorrente neste município. E na região do Morumbi, a alternativa era tão somente enviar caminhões-pipa. Era um sofrimento muito grande. E havia o interesse de novos empreendimentos empreenderem em Senador Canedo. Então nós conseguimos articular, mediante a boa vontade do município, da Companhia de Saneamento dos Empreendedores, para que essas empresas possam vir empreender, mas auxiliem também a corrigir um passivo que já existe na região. Então entendemos que de agora em diante, os novos empreendimentos não faltará água para eles e resolverá um problema muito crítico, muito crônico, que já acontecia há anos em Senador Canedo. Fala para a gente um pouquinho sobre a construção desse projeto. Então, esse é um projeto histórico para a cidade e para o estado de Goiás. Representa um investimento de 25 milhões de reais da iniciativa privada. É tudo graças à confiança que a iniciativa privada tem na administração municipal, com administração séria, e na guarida do Ministério Público. Então, é uma relação de confiança para que seja investido 25 milhões de reais numa adutora que vai atender toda a região sul do Senador Canedo. E é importante ressaltar que a doutora Marta e o prefeito Fernando condicionou ao aval a esse projeto para que a água chegasse até o Morumbi Social. Então, assim, se a adutora não chegasse ao Morumbi Social, o Ministério Público e o município não tinha tanto interesse em empenhar nesse projeto. Então, é um projeto que vai atender toda a região sul, é um momento histórico. Isso marca a confiança que o setor privado tem, que o investidor tem, na administração e no Ministério Público. Bom, é uma alegria muito grande sempre estar presente nos eventos da Sanesc, que nós sabemos que o Brasil é uma grande potência hídrica, mas que não é mundialmente conhecido por ser muito responsável com os seus mananciais e com as suas potências. Então, aqui em Senador Canedo é diferente, porque de um lado a gente vê muita irresponsabilidade com a água e desse compromisso aqui é diferente. A gente tem feito muito investimento em captação, reservação, distribuição e a água tem chegado em toda a população, especialmente hoje na região do Morumbi, que era uma região que muito nos preocupou. Poucas coisas chegam no Morumbi devido à distância mesmo do centro da cidade e agora, colocar água para aquela população do Morumbi, para nós é uma alegria grande demais. Eles sempre foram muito penalizados com isso e hoje, historicamente, a gente realmente resolve esse problema. Muita alegria. Além de água, né, Bruno? Esperança, progresso, desenvolvimento para a região sul, para a nossa cidade continuar a crescer. Isso para um prefeito novato ainda, eu me considero, é de uma satisfação muito grande e ter a confiança desses empreendedores, que é tranquilo para a gente honrar, porque a gente está trabalhando sério, com transparência, e nós temos objetivo. Nós temos pouco tempo ainda para devolver para essa cidade todo o potencial que ela tem de ser uma das melhores cidades do estado de Goiás. E é a água que vai levar isso. É a água que vai levar dignidade e progresso, não só para a região sul, mas para toda a nossa cidade. Então é com muita satisfação, com muita honra que hoje a gente assina. Na presença de todos vocês, e cada um leva aqui a minha gratidão para casa, porque não seria possível fazer isso sozinho, tá? E é com muita satisfação, com muita alegria que a gente assina hoje o Consórcio Sul e coloca de novo o Senador Canedo de volta aos trilhos do progresso. Muito obrigado.